564 dividido por 13. Não começo pelo 5, que é menor que 13, já dá para começar com o 56. Eu começo fazendo a perguntinha: qual é o número de 0 a 9 que vezes 13 dá pertinho de 56 sem passar? Vejamos, olhando para a tabuada, percebo que 5 vezes 13 é 65 que passa, então o número procurado para começar é o 4. 4 vezes 13 é igual a 52, eu escrevo bem aqui e faço uma subtração. 56 menos 52 é igual a 4. Depois da subtração, eu baixo o algarismo que vem em seguida, no caso, esse 4 aí. Formou-se 44 e eu faço a perguntinha: qual é o número de 0 a 9 que vezes 13 dá pertinho de 44 sem passar? Olhando para a tabuada, vimos que 4 vezes 13 é 52 que passa, então o número procurado é o 3. 3 vezes 13 é apenas 39. Escrevo 3 no quociente, 3 vezes 13 é 39, eu escrevo bem aqui e faço uma subtração. 44 menos 39 é igual a 5. Depois da subtração, eu baixo o algarismo que vem em seguida. Como não tem algarismo visível para baixar, nessa divisão, o quociente inteiro é 43 e o resto é 5. Para continuar com a divisão, eu coloco a vírgula no quociente. Como não temos algarismo visível para baixar, eu baixo o zero. Formou-se 50. E eu faço a perguntinha: qual é o número de 0 a 9 que vezes 13 dá pertinho de 50 sem passar? Olhando para a tabuada, 4 vezes 13 é 52 que passa, então o número procurado, mais uma vez, é o 3. Escrevo 3 no quociente. 3 vezes 13 é 39, eu escrevo aqui e faço uma subtração fácil. 50 menos 39 é igual a 11. Depois da subtração, eu baixo o próximo algarismo. Como não tem algarismo visível para baixar, como eu já coloquei a vírgula no quociente, eu baixo zero. Aí eu faço a perguntinha: qual é o número de 0 a 9 que vezes 13 dá pertinho de 110 sem passar? Olhando para a tabuada, vemos que 9 vezes 13 é 117 que passa, então o número procurado é o 8. Escrevo 8 no quociente, 8 vezes 13 é 104, eu escrevo bem aqui e faço uma subtração. 110 menos 104 é igual a 6. Se eu quiser continuar com a divisão, eu baixo zero, forma-se aqui o número 60 e eu faço a perguntinha. Você pode até deixar um comentário dizendo qual seria o próximo algarismo aqui do quociente. Eu mesmo vou parar por aqui e vou dizer que na divisão de 564 por 13, um quociente aproximado, correto até a ordem dos centésimos, é 43,38.